O Ministério de Minas e Energia recebeu o workshop do Renova Bio, o plano de desenvolvimento do setor de biocombustíveis até 2030. Na mesa de abertura, o ministro Fernando Coelho Filho falou sobre a importância de ouvir a sociedade na construção do planejamento do setor. E no final, o ministro conversou com a gente. Como eu falei na abertura, primeiro se inaugura um novo momento de relacionamento entre o setor e o Ministério de Minas e Energia. O que nós mais ouvimos na nossa chegada era justamente a falta de interlocução com altas pessoas da administração pública para que pudesse discutir políticas, ideias de como incentivar o setor. E esse momento de hoje não é para produzir nada novo, até porque o setor de biocombustível e de etanol já é bastante conhecido, estudado e muito preparado no nosso país. O que nós precisamos é uma integração melhor entre o governo federal, no caso o Ministério de Minas e Energia, que é o responsável pela edição de políticas públicas, e o próprio setor privado. O que nós escutamos aí das mais diversas entidades é que nos últimos anos, esse setor não sofreu nenhum tipo de estímulo para que pudesse voltar a investir e aumentar a sua produção. Inclusive, nós estamos vivendo uma queda de produção do ano passado para esse ano. E nós temos compromissos assumidos com os organismos internacionais, como é o caso da COP21, de poder elevar a nossa produção, que esse ano deve fechar em torno de 27, 28 bilhões de litros, para próximo de 50 bilhões de litros em 2030.